Você pra tá, né? Só apertou start. Graças a Deus. Ué, eu também o Aleph tá fora da sessão? Já morreu. Ah, certeza que o volante dele deu aquele solavanco pro lado, tá ligado? Nossa, o Fang me jogou pra fora da pista. Nossa senhora. Safety car. O safety car foi para a pista. Cuidado com a diferença de tempo. Agora o Godoy morreu. Acho que eu vou pro box, hein? Certo, devagar. Já vai trocar? Sua diferença de tempo está negativa. Está rápido demais. Reduza o ritmo. Parece que vamos ter pista seca logo. Vamos rodar a pista seca logo. Cuidado com esses pneus. Queremos acabar a corrida. Nossa com eles. Senhora. Usei a linha branca do box aqui do nada, afinal que eu reacelerei. Nossa, tomou punição? Não, mas eu saí rodando. Pang e o Eza se enroscaram aqui. O Pang e o Pina. Passei os dois. Opa, do nada o Fang piscou na minha frente. Como assim? Ah, caiu. Sumiu agora pra trás. Nossa, foi um bug nervoso agora. Apareceu atrás do Pina agora. Jeito. Bora lá. Ah, garoto. Ah,
Ah, mano, quem foi que me tocou, velho? Porra, me quebraram a asa. Foi o Anderson. O pequeno? O Anderson ou o Mukura. Foi o Aston Martin. Então ele entrou no bolo. Nossa, o carro não faz curva agora. Ninguém deixou passar também pro box, caralho, velho. Ah, inferno. Só se tiver um safety car pra eu voltar pra corrida. O safety car. Cuidado em ponto o percurso. Pang morreu? Fique de olho na diferença de tempo. Precisamos manter delta positivo para evitar uma punição. Devagar, mantenha delta positivo. Opa, o Mukura quase morreu. De novo. Ah, morreu mesmo. Puta que o pariu, cara. Evitando de parar agora também não, mano. Tem que ter pelo menos a vantagem de pneu. Tentar passar, tirar a diferença e depois parar de novo, tá ligado? Se precisar. Ah, vai ter outro safety car, velho. Do Ravena, parece. E aí, tá bandeira amarela, posso ultrapassar? Agora posso. É poder, né? Ok, tudo limpo. A galera toda se matando aqui. Eu tô ouvindo só as pancadas atrás. Nossa, meu carro tá saindo de traseira, velho. Acabei de dar um dive nele. Ah, tomei 3 segundos. Grave.
DRS foi ativado. O DRS agora está ligado. Errei tudo aqui. Vou te passar, hein? Beleza. Rodei. O Aleph deve ter quebrado que parou agora. Bom, fique longe da linha branca na saída. Será que chega com 61% até o final? Médio? Não sei, mano. Faltam 10. Cuidado em meu Deus. Safety car na pista. Pô, tá segurando. É. Relagou antes da hora. Tá na minha tela, mosquito lazarento. Nada, o mosquito na minha tela. Pô, filho. Sai, mosquito. Caralho, desgraçado. Opa, já aceitei essa melhor volta, hein? Continue assim. Não é? Uma doutrina aí, alguma coisa assim. Bota por dentro dele já. Eu tô fazendo já. Ele vai tentar me ele vai me passar. Vai. Ele vai me passar pra defender, tá ligado? Ah.